Oi, gente! Gente, no dia de hoje teremos comprinhas! Ué! Não lembro o valor de tudo que eu comprei, mas aí eu vou deixando aí na tela para vocês terem uma base mais ou menos de quanto é, caso você se interesse em comprar, né? Bora! Bom, vamos começar pelas comprinhas de makes. A melhor parte. Vou começar dos mais chatos para os mais legais. Primeira comprinha é: eu comprei uma cola de cílios, nada demais, uma colinha, essa daqui. Eu ainda estou testando ela, não sei se ela é boa, eu acredito que seja. Próxima comprinha: eu comprei um. Como é o nome disso? Curvex. Ele é rosa. Eu nunca tinha comprado um, eu comprei pra fazer makes aqui pro canal e tudo mais, mas eu nunca tinha usado nenhum. Eu tenho até um pouco de medo, assim, dele, sei lá. Próxima comprinha, lápis. Na verdade, eu comprei só o branco, eu acho que esse daqui veio de brinde. Branco pra linha d'água. E esse daqui, que é o que veio de brinde. Preto. Próxima comprinha. Eu comprei, gente, isso daqui eu tinha muita vontade de comprar. Pó banana. Esse daqui, ó, que eu comprei, da Louis Ancy. Ainda não testei, vou testar. Testaremos juntas. Juntos. Próxima comprinha, eu comprei... Olha isso. Olha o tanto de cílios. E são lindos, bem cheios, tá vendo? Vou deixando o valor aí pra vocês, tá? Esses cílios... Esses aqui eu acredito que sejam muito bons. Acho que eu vou amar. Ainda não testei nenhum deles. Próxima comprinha. Ai, gente, esse daqui é muito legal. Lágrima de unicórnio. Olha só. Essa daqui é Lágrimas Mágicas, mas é de unicórnio. Ó, tem um unicórnio. Pega nele. Ó. Nossa, meu cabelo tá estranho. Próxima comprinha, a caneta delineadora. Eu sempre falo delineadora. Da Ruby Rose, esse daqui, ó. Espero que esteja dando pra ver. Gente... É muito fininho. Olha isso. Ela é tipo assim, se você faz de frente, ela fica bem fininha. Se você faz, vai virando ela de lado, ela vai ficando mais grossinha. Isso é muito legal. Comprei também um kit de pincéis. Olha só que gracinha, gente. Eu só achei eles um pouco pequeno. Tá vendo? Ó. Eu gostaria que fosse um pouquinho maior, mas é fofo, dá pra usar do mesmo jeito. E não foi caro, então, né? Foi bem barato, inclusive. Eu vou deixar o valor aí pra vocês. E olha só, mas a qualidade, gente, é muito macio. É que acho que não tem como eu mostrar pra vocês o quanto é macio. Mas é muito maciozinho, ó. Olha esse que legal. Enfim, amei. Bora pra próxima comprinha. Ah, eu ganhei uma máscara de brinde. Bem legal, mas eu ainda não testei. Eu ganhei da onde isso daqui? Ah, eu ganhei junto com os pincéis. Agora, gente, a parte que eu mais gostei do lado de makes, assim. A paleta da Ruby Rose. Ó. Essa paleta são dois iluminadores. Se eu não me engano é isso, se eu estiver errada, ignorem. Mas são dois iluminadores, três contornos e um bronzer. Alguma coisa assim. Ou... contornos e bronzer. Sim, mas olha que maravilha. Linda! E a Ruby Rose, vocês sabem que eu amo. Bem, vamos testar aqui o iluminador. Ó, é muito legal. Bonito, né? Aí veio dois. Veio o Rose Gold e o Champagne. De makes? É a última de makes. A última comprinha de makes eu comprei essa paleta da Louis Ancy. Magnífica! Acho que foi a minha comprinha favorita. Porque eu não tinha nenhuma paleta de sombra, sabe? Eu tinha sombras separadas, sombras daquelas pequenininhas, redondinhas. Mas uma paleta assim, bonitinha assim, eu nunca tive. Olha que lindo. Olha que lindo. Ai, estampa aqui pra não atrapalhar vocês de ver. Olha. Várias cores. Tá meio manchadinho assim, ó. Porque eu testei. Gente, a pigmentação desse negócio é surreal. Deixa eu testar pra vocês. No dedinho da mão de cá, pra vocês verem. Tá lindo. Vou testar
Esse daqui, ó, vou testar esse daqui primeiro. Olha isso, só toquei. Olha isso. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Olha isso. Gente, eu só encostei na sombra. É sério. Olha, vou testar esse daqui agora. Ó, só encostei. Olha só pra isso. É sério, a pigmentação é muito boa. E é muito lindinha também. Chonada pela pigmentação desse negócio. Ah, é! Calma aí, antes de mostrar isso, vou mostrar outra coisa. Só o que eu comprei. Olha só. Vocês têm noção disso daqui? Assim, né? Vamos contar a realidade da vida. Eu comprei essas luzes pra eu colocar... Elas são coloridas. Calma aí. Calma aí, Tamires. Deixa eu explicar aos poucos. Essa é uma lâmpada que ela muda de cor. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Eu fico tão empolgada pra mostrar as coisas que eu começo a me embolar nas palavras. É uma lâmpada. Tadã! Uma lâmpada normal, com a entrada normal, sabe? É E27, eu acho. A entrada normal. E ela vem com um controle. Olha só que bacana. Olha isso. Ela vem com esse controle pra você escolher a cor que você quer deixar ela. Gente, é muito legal. E aí também tem umas opções de você colocar, tipo, deixar ela piscando, ou deixar ela trocando de cor devagarzinho, ou, tipo, meio que uma cor entrando na outra e mudando de cor, sabe? Um negócio bem legal. E assim, a minha intenção, porque eu contei pra vocês no vlog, né? Que eu e o Ju, a gente não sabia que tinha uma lâmpada específica pra colocar em abajur, nesses abajurzinhos aqui que vocês veem nos vídeos. E aí a gente comprou lâmpada de teto mesmo, sabe? Lâmpada que a gente coloca no teto e colocamos no abajur. E deu esse resultado, bem forte, né? Tá vendo? Só que assim, quando na hora de dormir mesmo, gente, a gente, assim, nem consegue deixar os dois ligados, porque fica muito forte, né? Óbvio, não é lâmpada de abajur. Aí, o que acontece? Aí eu pensei, ah, eu tive uma ideia. Como esse controlinho dá pra você aumentar a intensidade? Não. Claridade. Enfim, você consegue aumentar, tipo, bem forte, aí você consegue diminuir, aí aumentar dessa lâmpada aqui. Aí o que, que eu pensei? Ah, eu tive uma ideia, eu vou comprar essa lâmpada, já coloco no abajur, né, que é uma lâmpada apropriada para abajur. E aí o que, que a gente faz? É, quando eu for gravar vídeo, eu deixo no mais forte, que daí dá um efeito legal, tipo, fica meio colorido, sabe? Tipo, por exemplo, se eu quisesse deixar mudando de cor, ia dar um efeito bem bonito. Mas aí, gente, hoje, quando chegou hoje, né? Mas aí, quando chegou, eu fui testar, gente, ai meu Deus, eu fiquei um pouco triste. Porque assim, eu uso a iluminação da minha penteadeira, né, pra... Eu não tenho softbox, eu uso só a iluminação da penteadeira. Aí, gente, fica lindo no escuro, dá o efeito que eu queria, mas quando eu acendo a penteadeira... Ai, gente, não mostra cor nenhuma, assim, fica muito fraquinho. Não dá esse efeito, ó, se vocês olharem aqui, ó, tá vendo um efeito mó forte que dá na cortina lá atrás? Isso é porque a lâmpada é forte. Então, essa lâmpada tem 10 volts, eu acho que é assim que fala, e ela é muito fraquinha, entendeu? Então não deu o resultado que eu queria. Mesmo no mais forte aqui no controlinho, não deu o efeito que eu queria, infelizmente. Pelo menos agora a gente tem uma lâmpada de abajur, que muda de cor. Gente, isso é o mais legal, ela muda de cor, cara. Isso não é top? Olha, tem todas essas cores. Legal, né? Aí, deixa eu explicar pra vocês. Aí, aqui, ó, do ladinho, são as opções, tipo, pular. Tipo, ficar piscando e tal, colocar devagar, ficar mudando de cor sozinho, ou deixar numa cor sozinha, numa cor só, né? Aí tem o botão de desligar, ligar, e aqui em cima são os botõezinhos de aumentar a claridade e diminuir. Ah, eu gostei mesmo assim, tô feliz, vai. Só não deu pra usar como cenário, como eu queria. Mas eu ainda vou achar uma luz que dê pra usar no cenário também, depois, né? Agora, gente, eu comprei um vestidinho muito lindo. Esse vestidinho, na verdade, eu comprei pro Dia dos Namorados, né? Que queria um lookzinho diferente. Aí eu comprei esse vestidinho. Nem vai dar pra ver direito. Mas vocês vão ver no vídeo. Nossa, tô batendo aqui no microfone. Mas vocês vão ver no vídeo do Dia dos Namorados. Ah, é. Inclusive, antes de terminar de mostrar as comprinhas, eu queria falar uma coisa.
Essa semana, tô até com medo de falar e dar errado, dar alguma coisa errada, mas até então tá tudo certo, deu tudo certo. Mas essa semana eu vou fazer um negócio especial pro canal que vai ter sete. Eu fico muito empolgada. Ai, eu fico empolgada e começo a me enrolar. Essa semana vai ter vídeo todo dia durante 7 dias, especial do Dia dos Namorados. Ou seja, eu vou fazer 7 vídeos românticos, fofos, enfim, relacionado ao Dia dos Namorados, sabe? Tipo, make, look, cabelo, enfim. Não vou contar tudo, vocês vão ter que vir assistir. Então, gente. Ai, eu tô tão empolgada, porque assim, eu queria muito, muito fazer. Só que eu precisava de algumas maquiagens, porque assim, eu tenho bastante, só que eu não tinha contorno, eu não tinha iluminador, então pensei, não, eu vou ter que comprar umas coisinhas pra eu fazer make, look, cabelo, por exemplo. E eu precisava, eu queria passar uma coisa. Tô embolando de novo. E eu queria dar o meu melhor, sabe? Por isso que eu fiz essas comprinhas, na verdade. E aí, o que que eu pensei? Vai ficar legal e tudo mais, vai ser uma coisa diferente, vai ter vídeo todo dia. Então, gente, se inscreve nesse canal. Vocês não podem perder os vídeos, vai tá muito legal, vai ter bastante coisa legal. E deixa eu ver se eu tô esquecendo de alguma coisa. Ah, não tô esquecendo de nada. Não esquece, vídeo todo dia, durante 7 dias. A minha mão tá doada. Gente, eu vou postar os vídeos, todos os vídeos da Semana dos Namorados, eu vou postar às 6 ou às 7 horas. Enfim, eu vou colocar no banner do canal, daí vocês conferem, tá? Então, voltando. Aí, gente, eu comprei esse vestidinho pra isso, né? Pro Dia dos Namorados. E pra make, look, cabelo do Dia dos Namorados. Que ele é assim. Tô batendo no microfone, tô com medo de atrapalhar. Ele é de manguinha. Ele é bem soltinho. Olha, é bem princesinha. Assim. Ele é curtinho. E ele vem com um lacinho pra colocar na cintura. Olha que lindo. Vou nem colocar pra vocês verem, vocês vão ter que ver lá no vídeo. Ó, fica assim, sabe? Na cintura. E a última comprinha. Esse foi o que eu mais gostei, gente. Eu não sei, mas é a coisa mais linda deste planeta. É um kimono. Kimono barra cardigan, não sei como você chama. Olha só que coisa mais linda. Eu nem sei se vai dar pra vocês verem. Olha, começa por essa manga. É 3/4, tá? Ela fica na metade do braço, assim. Enfim. Olha que manga magnífica. Olha isso, gente. Meu Deus. Olha essa renda. Coisa mais maravilhosa. E ela que vem assim, ó, um pouco transparente. E é um cardigan normal. E embaixo também tem a mesma renda, tá vendo? Assim. Gente, isso daqui no corpo fica assim. Assim não dá tanto valor, né? Mas quando joga isso daqui por cima do look, gente, fica assim muito delicado e bem romântico, né? Que eu queria um look mais romântico e tal, como é Dia dos Namorados e tudo mais. Essa renda dá um toque especial. Daí joga em cima do look assim, nossa, fica assim impecável, gente. Tô apaixonada. Vocês verão no vídeo também. Gente, por favor, se inscreve neste bendito deste canal. Ativa esse sino, hein? Ó, se vocês perderem, eu vou ficar muito chateada, porque tá dando um trabalhão fazer tudo isso, hein? Já tô brava, já. Tô brava. Foi esse o vídeo, foi essas as comprinhas. Eu espero que vocês tenham gostado das comprinhas, do vídeo, da novidade, né? Eu enrolei um pouco pra falar, porque, gente, fazer vídeo todo dia dá um trabalhão. É sério mesmo, dá um trabalhão do caramba. Aí eu fiquei com medo, mas se eu falar, depois não der certo. Enfim. Mas se Deus quiser, vai dar tudo certo. E vai começar. Eu sei que vai ser essa semana. Eu não sei o dia certinho, mas vai ser essa semana. Então fiquem de olho. E, gente, eu vou avisar nas redes sociais também, tá bom? Pra caso o YouTube não entregue os vídeos, não sei. Foi isso! Compartilha com o pessoal que a gente tá crescendo. Compartilha com o pessoal pra me ajudar. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!